Ah, exilados. Saxilados. Pra mim tá bom. Essa cabana é muito longe, afinal. Essa cabana é o ninho de amor mais romântico e aconchegante que você já viu. Se um dia a gente chegar lá... Eu sinto que a sorte tá do nosso lado. Faça seu jogo direito e talvez você se dê bem. Aí, atores pornô. Vão precisar disso. Atores pornô? Eu pagaria pra ver. Ah, que nojo. Ah, desculpa por mandar vocês embora. Tranquilo. Ah, eu tenho certeza de que vão dar um jeito de se divertirem. Uhum. Se divirta com a turminha de idiotas. Ah, eu quase esqueci. Vocês têm que ligar o gerador pra ver aonde estão indo. É escuro lá fora. Tá bom. Entendido. Eu achei que o Josh estava me cantando. Tá bem. Quer convidar ele lá pra cima? Peraí, sério? Que? Não. Boquinha linda, que tal uma foto? Isso aí leu minha mente. Ok. Ai, meu Deus, saiu perfeita. A gente é o casal mais bonito. Pois é, devia ser modelo. Fica com essa câmera pronta e talvez eu deixe você começar meu portfólio. Lá na cabana. Massa! Saquei. Tá muito frio aqui fora. Eu posso resolver esse problema. E como você vai fazer isso? Ah, tenho uma ideia ou duas. Ninguém mais está cuidando desse lugar. Que decepção. A Emily é mesmo idiota se ela acha que pode se meter entre a gente. Se a gente tiver sorte, ela vai nos seguir até aqui e ser devorada por um urso. Ah, é. Ela dá trabalho. Mas melhor pegar leve com ela. Ainda tá meio mal por levar um fora. Ah, acorda. Não é problema meu, Mike. Nem seu. Ah, é. Não é culpa minha se ela não entende quando eu digo sai fora, vadia. Isso aí. Não tem dicionário, não, vaca. Ah, acho que isso precisa de eletricidade. O Josh não disse que tinha um gerador? Ô, Mike, vai encontrar o gerador ou não vai?
O gerador! Tá bom, saquei. Tá certo. Vamos ver. É! Boa, Mike! Aê! Você é um gênio! Kazan! Que se abram os portões. Bem legal, né? É, com certeza isso é incrível. É isso aí! Eu toco os sucessos! Tá animado já? Não parece animado ainda. Eu tô tão animado agora. É tipo uma aventura. Uma escapada sexual. Oh. Fita da polícia. Da Hannah e Beth. Achei que tinham se livrado. Bom, eles nunca fecharam o caso. Ok. Tô arrepiada agora. Bom, onde estiverem, sei que estão felizes por estarmos pensando nelas. Isso é bem gentil da sua parte. Ouviu isso? Eu ouvi alguma coisa. É. Ah, caramba. Acho que não vai dar pra chegar na cabana com o caminho bloqueado assim. Nem ferrando que eu vou voltar pro chalé Museu de Cera pra beber chocolate quente com a Emily. Quer saber? Foda-se! Somos aventureiros. Vamos achar um outro caminho. Jess! Porra! Ei, Jessica! Eu tô bem. Puta merda, você me assustou. E como acha que me senti? Você não bateu a cabeça, né? Até onde sei, ainda tenho todos os meus 7 membros. Tá. Dá pra sair? Hã? Não sei. Não tô conseguindo ver nada aqui embaixo. Tá bom, tô indo até aí. Fica parada. Ei, bonitão. Quer me ajudar a empurrar esse carrinho? Me ajuda a empurrar, me ajuda a empurrar. Eu imaginei nós dois gemendo. Não era desse jeito. Meu Deus, você tá bem? Ah, é.
É, eu tô bem. Oh, nossa. Esse lugar tá me dando arrepios. E não do tipo bom. Posso oferecer um pouco de consolo e segurança? Guarda pra cabana, machão. Um charuto. Lugar esquisito pra relaxar, Kumaro. E é recente. Quem será que veio aqui? Uau! Esse lugar é tipo histórico. Caverna bizarra. Deve ser nativo americano, né? Não acho que os mineradores eram chegados em arte, não. Não, não. É tipo um altar ou algo assim. Dedicado a quê? Esse lugar não foi aprovado pela segurança. Eu acho que é hora de ir embora. Nossa, esse lugar é uma bela cilada. Finalmente, uma luz no fim do túnel. Muito bem! Quando Josh disse cabana, eu me senti como um presidente. Espera pra ver o quarto do presidente. Ah, tá planejando me levar para a suíte presidencial? Ah, quer dar uma volta no avião particular? Tá bom. Guarda pro discurso de posse, amigão. Ah, um telescópio! Olhando pras árvores, olhando pras nuvens, olhando pra cabana. Ah. Uau! Tudo bem? Acabei de ver alguém na cabana. Tá bem. Deixa eu ver.
Ô, Jess. Uhum. Não sai de perto, tá bem? Que foi? Essa placa aqui diz que tem ursos pardos aqui às vezes. Oh, Michael, eu tive uma grande ideia. Qual? Vamos abraçar um urso. Vamos, por favor, vamos. Hã? Não. Vamos abraçar esse urso, não. Chamado do acasalamento. Uau, você é facinho. É, muito amor pra dar. Tava com medo. Droga, Josh. Não podia pelo menos ter limpado o caminho antes de mandar a gente pra cá? Sério? O que foi? Não achei que você fosse do tipo que vê o copo meio vazio. Tem alguma ideia melhor? Pra trás, Pessimildo. Exibida. Ô, Mike. Tem alguma coisa no seu rosto. Acabou! Ok. Ok. Se é assim que você quer... Jess? Jess! Sammy! Que foi? Quer me ajudar a acender a lareira? Bom, eu tava indo tomar banho. Bom, precisa de ajuda com isso? Engraçadinho! Fala sério. Ok, Josh, vamos ver se sabe como ligar água quente no seu grande chalé chique.
apaixonada assim? Quanto tempo acha que ele vai demorar? Minha resposta é cobertores pra todo mundo. Você consegue, cara. Acreditamos. É, isso aí. Uhul. Vamos lá, Josh. Vamos lá. Querem saber? Eu tenho uma ideia pra vocês dois. Qual? Então, eu tenho certeza que em algum lugar aqui a gente tinha um tabuleiro espírita. Um o quê? Uau, você tem um tabuleiro espírita? É divertido, né? É só de brincadeira, cara. Não funciona. Nada a ver, irmão. A gente fazia isso o tempo todo, eu e... Bom. Aí, Josh, não ter água quente é meio complicado, não acha? É. Então, só precisa ligar o aquecedor. É lá no porão. Eu quero que vocês tentem achar o tabuleiro espírita. Cris, vamos encontrar. Vai ser tipo uma caçada ao tesouro. Ok. Acho que sim. Boa. Vocês não vão se arrepender. Pronta pra um passeio? Uma missão conjunta pro Chris e pra Ashley? Acho que eles estão precisando de um tempo sozinhos. Eles são uma graça juntos. Eu queria que a coisa pegasse fogo logo. Olha só, eles precisavam de, tipo, algo pra se unirem, tá ligado? Um tipo de situação traumática pra se jogarem nos braços um do outro. Nesse ritmo, vão parar na ala geriátrica antes do Chris tomar uma atitude.
Quer saber, Sam? Sim, Josh. Eu só queria dizer que... O quê? Foi muito importante pra mim todo mundo voltar aqui este ano. E você sabe que... Você veio, Sam. Josh, vamos te apoiar. É sério, tudo o que precisar. A qualquer hora, nós todos vamos passar por essa. Juntos. Ah, eu só quero que a gente se divirta, sacou? Cuidado com o degrau. Acho que eu consigo descer uma escada velha. Uhum. Desculpa por te arrastar para as profundezas. Ai, me arruma água quente e eu fico super ótima. Quer dizer, eu não queria que você viesse aqui sozinha. Sacou? Bom, com certeza. É assustador aqui embaixo. Isso. Não é um lugar para vir sozinha. Deve ser bem difícil jogar beisebol com toda essa neve. Não, não, não era no inverno, espertinha. A gente vinha aqui no verão e se divertia muito. A família toda estava aqui. A mamãe, o papai, minhas irmãs. Era uma competição de verdade lá fora, naquela grama. Sei lá. Não dá pra voltar. Nova realidade. Né, Sam? Enfim, eu tenho que arrumar essa lata velha aqui, né? Aqui, pode segurar pra mim? O que foi isso? O que foi o quê? Só deixa a luz aqui pra eu ver o que eu tô fazendo. Muito boa. Olha só, vamos por partes. Temos que aumentar a pressão da água antes de ligar o aquecedor. Parece meio complicado. Não, na verdade é bem simples. Delas é legal. Aí, para com isso. Só tô bancando o Josh com você. Você se assustou mesmo. Ai, meu Deus. Não se mexa. O que foi? Tem algo atrás de você. Ah, tá. Te peguei! Você ia olhar? Não ia, não. Ia sim! Gatinha, vai ter que fazer bem melhor que isso pra me assustar, tá bem? Ok, então você ouviu isso também, né? Josh! Que foi? O ritmo tá, tipo, meio regular demais. Não, não. Não tem nada de regular nisso.
melhor, sabe? Ver o que é. Por quê? Sei lá, e se for tipo um cano que vai estourar ou algum problema na fornalha? Pouco provável. Se eu fosse você, não ia querer ser o responsável em botar fogo aqui. Ah, claro. Caíram no conto do monge. O quê? Boa, foi boa, muito boa. Mas por que você fez isso? Tá cheio de coisas legais de filmes antigos aqui. Que foi, não era pra eu ter aproveitado a oportunidade? Você tá falando sério? Você tava junto nessa? Não, mas bem que eu queria, foi muito bom. Pode admitir que a sua brincadeirinha besta pode ter tido algum tipo de graça. Ah, comediante master. Eu não disse nada sobre piadas, falei da sua brincadeira. Foi idiota. Puta merda, você se assustou, admite. Não assustei, não. Qual é? Você se mijou toda. Josh. Pelo amor de Deus, o que você tá vestindo? Ah, descobri minha verdadeira vocação. Por favor, jura que você vai fazer um voto de silêncio. Tudo bem. Pelo menos você achou treco. Oi, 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 oi. Aqui está o seu ingresso para o mundo dos espíritos. Quer saber? Quer saber? Não. Eu já tomei susto demais por uma noite, ok? Eu tô vendo um banho quente na minha bola de cristal. Tá bom? Divirtam-se. Ah, mas cuidado com esse tal de Josh. É um conspirador. Tá bem. Quero entender o que sente em relação às pessoas que temem o isolamento, a solidão. Você compartilha desse medo? É mesmo? Porque isso não está refletido no modo como você está jogando, não é? Investigar mais a fundo seus sentimentos em relação às outras pessoas. O que valoriza e respeita em você e nos outros. O que diria que é mais importante em uma pessoa? Lealdade ou honestidade? Então, diria a verdade. Mesmo que isso trouxesse a desgraça a um amigo. E que tal honestidade e caridade? Caridade é superestimada, eu acho. Melhor ser honesto consigo do que ajudar os outros, não é? Mas o nosso tempo terminou novamente. Logo conversaremos de novo.